inveja, traições, fofocas, bruxarias e mal-olhado, clamor a São Bento. Se você sente que a inveja, as traições, as mentiras e até o peso de energias negativas têm tentado te derrubar, este vídeo é para você. Hoje, vamos pedir a poderosa intercessão celestial de São Bento numa única e intensa oração. Uma invocação de proteção e justiça divina, para que todo o mal lançado contra você seja quebrado e a verdade prevaleça. Fique comigo até o final, pois esta oração foi feita para tocar o invisível e agir onde os olhos humanos não alcançam. Enquanto ouve, permita que cada palavra te envolva em luz e que Deus, através desses santos intercessores, te cubra de paz, prosperidade e vitória sobre todos os inimigos. Respire fundo. Feche os olhos. E sinta a presença do Divino se aproximando. A partir de agora, nenhuma inveja, nenhuma traição, nenhuma magia obscura terá poder sobre a sua vida. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glorioso São Bento, servo fiel do Altíssimo, santo de sabedoria profunda e de coração vigilante, venho diante da presença divina com humildade e fé, buscando tua poderosa intercessão junto ao trono de Deus. Tu, que atravessaste desertos espirituais e enfrentaste o mal com a luz da oração, defende-me agora de toda inveja e malícia que se ergue contra mim, especialmente daquelas que nascem do coração do meu pior inimigo. Que tuas palavras sagradas, teu exemplo e tua autoridade espiritual sejam escudo diante de tudo que tenta me atingir, enfraquecer ou desviar dos caminhos seguros da paz divina. São Bento, mestre do silêncio e da prudência, tu que conheces o peso das tentações e as armadilhas dos que desejam a queda alheia, estende tua proteção sobre minha vida, sobre cada passo que dou, sobre cada plano que construo e sobre tudo o que carrego no coração. Que nenhuma intenção sombria, nenhum olhar invejoso, nenhuma palavra venenosa encontre espaço para penetrar em minha existência. Que o olhar de Deus me acompanhe onde eu estiver, e que tua intercessão constante mantenha afastado tudo o que se levanta contra mim por inveja, rancor ou desejo de me ver em ruína. Tu, São Bento, que ergueste o sinal da cruz diante das ciladas do inimigo e fizeste cair por terra o poder das trevas, ergue agora esse mesmo sinal sobre minha cabeça e sobre meu lar. Que a inveja que me é lançada não encontre morada em meu caminho. Que toda maldade se perca antes de me tocar, que todo intento negativo se quebre e se desfaça sob o peso da presença de Deus, e que nenhuma palavra dita para me prejudicar encontre eco no mundo espiritual. Que o sangue de Cristo, que purifica e protege, cubra cada aspecto da minha vida com luz e discernimento, e que, por tua intercessão, São Bento, eu viva sob o manto da serenidade e da justiça divina. Santo abençoado, exemplo de disciplina e sabedoria, livra-me dos ataques invisíveis que tentam me perturbar. Quando a inveja for lançada com disfarces, que tua autoridade a desmascare. Quando o ódio tentar se esconder sob gestos falsos de bondade, que tua intercessão me permita ver além da aparência e me mantenha distante de qualquer armadilha. Protege minha mente contra o veneno das palavras malditas e meus passos contra as ciladas do inimigo. Que nenhum mal prospere sobre mim e que toda tentativa de destruição volte ao nada, esvaziada de poder, incapaz de causar qualquer dano. São Bento, tu que ouviste os sussurros do inimigo tentando te desviar e permaneceste firme, ajuda-me a manter a calma quando os ventos da inveja soprarem. Que eu não me contamine com o mesmo mal que tentam lançar contra mim. Ensina-me a agir com serenidade, a confiar no tempo de Deus e a permanecer de pé quando outros desejarem me ver prostrado. Que tua presença espiritual me acompanhe como um guardião silencioso, vigiando cada instante do meu dia, cada decisão e cada palavra que pronuncio, para que tudo o que venha de mim seja guiado pela luz do Altíssimo. Intercede por mim, São Bento, diante de Deus,
para que meu inimigo perca o domínio que tenta exercer sobre meu destino. Que toda inveja que ele lança seja estéril e se apague no ar antes de tocar minha vida. Que seus pensamentos de malícia se confundam e se dissipem. Que suas ações, movidas pelo rancor, se tornem ineficazes e sem poder. Que o Senhor, pela tua intercessão, cerque-me de proteção invisível, criando um muro espiritual ao meu redor, impenetrável à inveja e aos ataques espirituais. Que minha vida, meu trabalho e meus planos permaneçam resguardados sob a luz divina, imunes a qualquer energia de destruição. Glorioso São Bento, que enfrentaste com fé as ciladas do maligno, ajuda-me a permanecer firme na confiança em Deus, mesmo quando a inveja dos outros tentar me enfraquecer. Que nenhum olhar maldoso seja capaz de me atingir. Que nenhum pensamento de ódio encontre passagem até mim. Que minha paz permaneça intacta, mesmo quando tentarem abalar o que construí. E que o Senhor, por tua intercessão, coloque em minha vida apenas pessoas de boa intenção, afastando com determinação todas aquelas que trazem inveja, falsidade e discórdia. Protege-me, São Bento, de tudo que é invisível e traiçoeiro. Que a inveja não se manifeste em minha casa, nem no trabalho, nem nas minhas relações. Que os que me invejam sejam tocados pela luz do Espírito Santo e transformados. Que em lugar de rancor, encontrem arrependimento. Que em lugar de desejo de destruição, encontrem paz. Mas se persistirem no mal, que suas intenções caiam por terra, impotentes diante da graça divina. Que tua medalha sagrada, sinal de poder e pureza, me defenda onde quer que eu esteja. Que nela esteja gravada a lembrança de tua vitória sobre o mal e que essa mesma vitória se repita em minha vida. São Bento, que viveste sob a obediência de Deus e guiado pela sabedoria do Espírito, ajuda-me a compreender que a verdadeira proteção nasce da fé e da constância. Que minha confiança no Senhor não vacile diante dos ataques, e que o medo nunca encontre abrigo em meu coração. Que a presença de Deus em minha vida seja como um manto de luz constante, afastando toda inveja e toda energia destrutiva. Que eu caminhe em paz, sem olhar para trás, confiante de que o mal jamais terá domínio sobre mim. Peço que continues, São Bento, sendo o meu defensor constante. Que em cada manhã teu nome seja lembrado como escudo, e em cada noite tua intercessão seja sentida como uma muralha de luz. Que nenhuma inveja de meu inimigo encontre passagem nem no mundo visível nem no invisível. Que meu espírito permaneça em equilíbrio, protegido pela graça de Cristo e sustentado pela tua presença fiel. Que a inveja que ele lança encontre apenas o silêncio da paz divina como resposta, e que, diante da minha serenidade, o mal se desfaça em confusão e perda de poder. Ó Santo Poderoso, intercessor diante do trono de Deus, continua ao meu lado, afastando cada sombra que tenta se aproximar. Que tua presença espiritual purifique o ambiente em que vivo, o caminho por onde ando e as palavras que ouço. Que a bênção de Deus, por meio de tua intercessão, se estenda sobre tudo o que é meu. Que cada tentativa de me atingir com inveja seja anulada pela justiça divina. Que a harmonia permaneça, que a paz reine e que minha vida siga guiada pela sabedoria do Altíssimo. São Bento, defensor dos que confiam no poder do bem, recebe esta prece como sinal de fé e confiança. Que ela suba ao céu e chegue até Deus, como um pedido sincero de proteção e equilíbrio. Que o Senhor, por teu intermédio, me cubra com sua presença e faça cessar toda a inveja lançada por aquele que deseja o meu mal. Que a paz de Cristo permaneça comigo, e que tua intercessão continue sendo o meu amparo constante, hoje e sempre. São Bento, servo fiel do Altíssimo, guia dos que buscam paz e equilíbrio mesmo quando o coração é ferido pelas traições humanas, venho diante de Deus com humildade e sinceridade.
Que por tua intercessão, toda dor causada pelas falsidades e enganos de meu pior inimigo seja transformada em aprendizado e serenidade. Que o poder divino se manifeste em minha vida, iluminando o que foi obscurecido pela decepção e limpando as marcas deixadas pelas mentiras e pelos atos disfarçados de amizade que se mostraram veneno. São Bento, santo de discernimento e vigilância, que conheceu as armadilhas do inimigo e venceu com fé e sabedoria, peço que se coloque ao meu lado diante de Deus, pedindo por mim um amparo que nenhum homem pode oferecer. Que cada traição sofrida por mim se torne pequena diante da grandeza divina. Que a lembrança do que me causou dor não tenha poder sobre meus dias, e que a maldade praticada contra mim não encontre mais caminho para continuar seu curso. Que o Senhor, pela tua intercessão, cerque-me de proteção espiritual e feche as portas por onde entraram a falsidade, a inveja e a traição. Santo abençoado, que conheceu a dor das tentações e a presença constante do mal, olha por mim, para que nenhuma sombra dessas traições se mantenha em meu espírito. Que meu coração não guarde o gosto amargo do que me foi feito. Que a justiça divina prevaleça sobre toda injustiça humana. Que a verdade se manifeste, ainda que o tempo precise amadurecer para mostrá-la. Que as intenções ocultas daqueles que me traíram se tornem inofensivas e que nenhuma das tramas planejadas contra mim tenha continuidade. São Bento, exemplo de retidão e disciplina, intercede por mim para que o veneno da traição não contamine meu modo de ver o mundo. Que eu não me torne amargo nem cético, mas aprenda a ser prudente e sereno. Que o amor de Deus seja meu guia quando o ressentimento tentar se erguer. Que a lembrança das ofensas não me prenda ao passado, mas sirva apenas para fortalecer meu discernimento. Que o Senhor, pela tua intercessão, me conceda serenidade para aceitar o que não posso mudar, e firmeza para seguir adiante com sabedoria e fé. São Bento, guardião dos que enfrentam o mal, peço tua proteção contra as armadilhas que ainda possam ser lançadas por meu inimigo. Que ele não encontre brecha alguma para repetir as tramas que já causaram dor. Que sua malícia se desfaça diante da presença de Deus, e que seu desejo de me prejudicar se perca antes mesmo de alcançar qualquer efeito. Que a luz divina o cegue para o mal, impedindo que continue tentando causar prejuízo. Que minha vida seja selada pela graça do Altíssimo, inacessível a toda tentativa de traição e engano. Intercede por mim, São Bento, para que o Espírito de Deus me revista com discernimento e prudência. Que eu saiba reconhecer quem realmente caminha comigo e quem apenas disfarça intenções por interesse. Que as máscaras caiam diante da verdade divina, e que minha visão espiritual seja clara para não ser enganado novamente. Que o Senhor me oriente para agir com sabedoria, sem raiva nem desejo de vingança, mas com a certeza de que nenhuma mentira próspera diante de sua justiça. Santo venerado, que ergueu o sinal da cruz contra o poder do inimigo, peço que esse mesmo sinal se faça presente sobre mim, protegendo-me das trapaças que ainda possam surgir. Que a memória das traições não seja um fardo, mas um lembrete de que a proteção divina jamais abandona quem confia. Que eu saiba permanecer em silêncio quando for necessário e agir com firmeza quando o mal tentar se aproximar. Que minha mente permaneça em paz, sem se deixar consumir pelo que já passou, e que meu espírito continue aberto à presença de Deus, que tudo renova. São Bento, que conduziu vidas pelo caminho da oração e da disciplina, ajuda-me a manter o equilíbrio quando o sentimento de decepção tentar se transformar em desespero. Que a tristeza pela traição não me desvie da fé. Que a confiança em Deus continue sendo o meu alicerce. Que o Senhor transforme toda dor em proteção e toda lembrança amarga em sabedoria espiritual. Que cada ferida interior se cicatrize com a luz divina, e que o espaço que antes foi ocupado por mágoa se encha de paz e de entendimento. Que tua intercessão,
São Bento, alcance os céus e leve diante de Deus o pedido sincero de quem sofreu injustiça. Que Ele ouça essa prece e derrame sobre mim o alívio que vem da verdade. Que nenhum engano continue em pé, e que toda falsidade seja desfeita pela ação divina. Que as intenções malignas de meu inimigo se confundam e se tornem inúteis. Que tudo que foi tramado contra mim perca o poder, e que cada palavra mentirosa dita a meu respeito se transforme em silêncio, sem ferir, sem manchar, sem prosperar. Santo de pureza e coragem, ensina-me a confiar mais em Deus do que nas promessas humanas. Que eu aprenda a reconhecer quem é sincero sem me deixar levar pelas aparências. Que as feridas da traição não me façam duvidar da existência de pessoas justas e leais, mas que me tornem mais atento e firme diante da vida. Que minha fé não seja abalada por decepções e que o perdão, mesmo difícil, encontre espaço em meu coração, para que nenhuma sombra permaneça. São Bento, que soube resistir às tentações e ao veneno da inveja, auxilia-me a manter a calma e a clareza de pensamento. Que o desejo de revidar nunca encontre abrigo em mim. Que a justiça divina seja suficiente para restaurar o equilíbrio. Que meu inimigo, autor das traições, veja a própria ruína de suas mentiras diante da luz de Deus, não como castigo, mas como oportunidade de arrependimento e mudança. Que ele entenda o mal que causou e, pela graça divina, perca o desejo de continuar ferindo. Santo abençoado, peço que, por tua intercessão, toda energia de engano e traição lançada contra mim se quebre e se perca. Que meu lar, meu trabalho, minhas amizades e meus caminhos sejam protegidos por uma presença espiritual impenetrável. Que nada do que venha de más intenções encontre morada em mim. Que o Espírito Santo preencha cada espaço onde a dor tentou se instalar. Que eu siga com fé, sabendo que Deus não abandona quem busca a verdade. São Bento, defensor dos fiéis, continua ao meu lado, ajudando-me a reconstruir o que as traições tentaram destruir. Que a paz retorne ao meu coração. Que a confiança em Deus se fortaleça a cada dia. Que a lembrança das falsidades se apague diante da certeza de que o bem sempre prevalece. Que tua presença espiritual me guie, me inspire e me proteja, hoje e sempre, diante de tudo que o inimigo ainda tentar. E que, por tua intercessão, São Bento, o Senhor me cubra com sua misericórdia e restaure tudo o que foi atingido pela traição. Que a luz divina permaneça constante sobre mim. Que a justiça celestial se manifeste em cada área da minha vida, afastando toda sombra e trazendo de volta a serenidade que vem de Deus. Que nenhuma palavra mentirosa tenha peso, que nenhuma ação injusta tenha resultado, e que a paz do Altíssimo reine sobre mim agora e por todos os meus dias. São Bento, santo de discernimento e guardião da verdade, venho diante de Deus em profunda humildade, pedindo tua intercessão diante do trono do Altíssimo. Que minha prece suba com sinceridade e seja acolhida pelo Criador, para que toda mentira, fofoca e difamação lançada contra mim por meu pior inimigo seja exposta e desfeita pela luz divina. Que cada palavra distorcida, cada trama maliciosa, cada tentativa de manchar meu nome se torne clara diante dos olhos de todos, e que a verdade, sustentada pela justiça de Deus, triunfe sobre toda falsidade que foi lançada contra mim. São Bento, exemplo de pureza espiritual e vigilância constante, que conheceu a astúcia dos que espalham o mal em segredo, intercede por mim para que o Senhor não permita que as palavras mentirosas encontrem terreno fértil. Que tudo o que foi dito contra mim sem verdade seja desmascarado no tempo certo e diante das pessoas que precisam saber. Que nenhuma calúnia prospere, que nenhum boato continue se espalhando, que toda tentativa de destruir minha reputação se volte contra a intenção que a criou e perca o poder de causar dano. Que Deus, por tua intercessão, São Bento,
me proteja do veneno das palavras distorcidas e dos corações invejosos que se alimentam de falsidade. Que nenhuma língua maldosa encontre prazer em mentir a meu respeito. Que cada mentira pronunciada contra mim seja interceptada pela justiça divina e exposta à luz antes de alcançar o objetivo de me prejudicar. Que o Senhor transforme as palavras falsas em testemunhos da verdade e que o mal-intencionado enfrente as consequências de suas próprias criações, não por vingança, mas pela sabedoria divina que corrige e ensina. São Bento, que enfrentou as investidas do inimigo com serenidade e firmeza, peço tua intercessão para que a paz não me abandone mesmo quando as mentiras tentarem me abalar. Que eu tenha tranquilidade diante das calúnias e paciência para ver o tempo de Deus agir. Que minha confiança não se enfraqueça diante das difamações. Que eu saiba manter minha dignidade quando falarem de mim sem conhecer a verdade, e que o Espírito Santo me inspire nas palavras, nas atitudes e nas decisões, para que eu nunca responda ao mal com outro mal. Que o poder de Deus se manifeste, São Bento, e que toda energia de fofoca e difamação que meu inimigo espalha se desfaça antes de causar qualquer dano. Que as línguas que se levantam contra mim sejam silenciadas pela verdade. Que cada tentativa de manchar meu nome encontre a resistência da luz divina. Que o Senhor mostre a todos o que é verdadeiro, que a justiça se cumpra e que minha reputação, manchada pelas mentiras, seja restaurada com dignidade. Que nenhuma palavra maldosa continue ecoando, e que a paz que vem de Deus cubra cada aspecto da minha vida, impedindo que a inveja e o ódio tenham domínio. São Bento, santo da cruz e da oração poderosa, que sempre se manteve fiel diante das injustiças, intercede por mim para que minha fé não vacile enquanto espero a revelação da verdade. Que o Altíssimo me conceda serenidade quando os boatos tentarem ferir meu nome. Que a verdade, mesmo que demore, apareça de maneira incontestável. Que os olhos daqueles que foram enganados pelas mentiras sejam abertos pela sabedoria de Deus. Que o Senhor mostre, através de fatos e sinais, o que realmente aconteceu e quem agiu com malícia. Que toda mentira dita a meu respeito se enfraqueça, perca o rumo e não encontre acolhida. Que os ouvidos que escutam falsidades sintam repulsa por elas e não as transmitam adiante. Que os corações que foram alimentados pelo veneno da difamação despertem para a verdade e reconheçam o erro de acreditar no falso. Que nenhum mal se sustente sobre o meu nome, e que cada palavra mentirosa dita contra mim seja transformada em motivo de arrependimento para aquele que a pronunciou. São Bento, mestre de silêncio e discernimento, ajuda-me a não reagir com ira nem a deixar que o ódio me consuma. Que eu saiba me manter firme, com a consciência limpa e o coração em paz, enquanto o próprio Deus conduz tudo para a verdade. Que minha vida, minha conduta e minhas atitudes sejam prova suficiente contra as mentiras, e que, pela tua intercessão, toda falsidade seja revelada diante de todos. Que a justiça divina mostre o que está oculto e que nenhuma intriga permaneça escondida sob o manto da dissimulação. Peço, São Bento, que Deus confunda os planos do meu inimigo e de todos aqueles que o ajudam a espalhar mentiras. Que suas palavras percam credibilidade e sua intenção de causar discórdia se volte contra ele mesmo. Que, diante da presença divina, o mentiroso seja desmascarado, e que sua língua, antes ágil para difamar, se cale diante da verdade. Que a luz divina revele seus atos, seus enganos e suas motivações. Que cada pessoa enganada perceba a diferença entre o falso e o verdadeiro, e que a justiça divina prevaleça. São Bento, defensor dos fiéis contra o poder do mal, protege minha mente e meu espírito contra a dor das difamações. Que eu não me deixe consumir pelo rancor nem pela raiva. Que o Espírito de Deus mantenha meu coração firme e meu olhar voltado para o alto. Que eu confie no tempo divino,
sabendo que nenhuma mentira dura para sempre. Que a verdade, mesmo que silenciosa, sempre encontre caminho para se manifestar. E quando ela vier, que traga com ela paz, dignidade e libertação. Santo venerado, que viveu sob o signo da cruz e do discernimento espiritual, peço tua intercessão para que minha vida seja exemplo de retidão. Que as pessoas reconheçam a verdade não pelas palavras, mas pelos meus atos. Que minha serenidade diante das calúnias seja sinal de que Deus está comigo. Que a luz divina me envolva de modo que ninguém mais consiga acreditar nas mentiras ditas sobre mim. Que as intrigas se esgotem, que as fofocas se tornem inúteis, e que o silêncio da verdade ocupe o espaço onde antes havia ruído e malícia. Que o Senhor, por tua intercessão, São Bento, mantenha longe de mim todos aqueles que se alimentam de fofocas e maldades. Que a falsidade não encontre terreno para crescer onde eu estiver. Que o Espírito Santo me oriente a escolher as companhias certas, afastando as pessoas de intenções duvidosas e aproximando as que trazem paz e lealdade. Que cada palavra que eu pronunciar seja protegida por Deus, para que não seja usada contra mim de maneira distorcida. Que o Senhor me guarde nas conversas, nas decisões e nos caminhos, para que nenhum inimigo encontre espaço para novas intrigas. São Bento, fiel servidor de Deus, peço que continue sendo meu intercessor diante do Altíssimo. Que tua presença espiritual acompanhe meus dias, protegendo-me contra toda mentira, contra todo falso testemunho e contra cada boca que tenta me difamar. Que eu viva em paz, mesmo diante das tentativas de destruição. Que a verdade prevaleça, que o mal se desfaça e que o nome de Deus seja glorificado quando tudo for esclarecido. Que o Senhor, por tua intercessão, transforme toda a dor causada pelas fofocas em testemunho de fé. Que a verdade brilhe como o sol, clara e incontestável. Que nenhuma palavra mentirosa tenha poder sobre mim, e que a justiça divina faça com que cada ato de difamação se converta em oportunidade para que todos reconheçam o poder de Deus. Que minha reputação seja restaurada, meu nome purificado e minha paz protegida. Que eu siga em frente, com um coração tranquilo, confiante de que nada pode apagar a luz da verdade quando o próprio Deus a sustenta. São Bento, exemplo de fidelidade e coragem espiritual, permanece ao meu lado. Que tua intercessão continue diante do trono de Deus, pedindo por mim a proteção necessária contra toda língua mentirosa e todo coração enganador. Que, por tua ajuda, o Senhor revele o que está oculto, exponha o que foi feito nas sombras e mostre a todos que a verdade sempre triunfa sobre a mentira. Que a paz divina reine em mim e ao meu redor, e que o poder do bem seja maior do que qualquer palavra maldosa. Que assim seja, agora e para sempre. São Bento, guardião da luz divina e combatente incansável contra o poder das trevas, venho diante de Deus, com um coração aberto e confiante, buscando tua intercessão diante do trono do Altíssimo. Que tua presença espiritual se manifeste ao redor da minha vida como um escudo de pureza e verdade, capaz de anular qualquer ação maligna direcionada a mim. Que toda bruxaria, feitiço ou magia obscura encomendada por meu pior inimigo seja destruída diante da presença de Deus, sem encontrar caminho, sem encontrar energia, sem conseguir se sustentar no espaço em que habito. Que cada obra das trevas planejada contra mim seja desfeita pela luz eterna, e que o poder divino me mantenha em segurança constante. São Bento, santo de coragem e discernimento, que conheceu o enfrentamento direto com o inimigo espiritual e permaneceu inabalável, intercede por mim junto ao Senhor dos céus para que toda ação oculta, toda energia negativa e todo intento de destruição sejam anulados. Que as correntes invisíveis que tentam aprisionar minha paz sejam quebradas pelo poder de Deus. Que as palavras lançadas em rituais sombrios,
as intenções revestidas de maldade e os objetos consagrados para o mal se tornem inúteis, incapazes de me atingir. Que a luz que vem do Espírito Santo desfaça as tramas, queime os laços e transforme qualquer energia enviada contra mim em bênção e proteção. Que Deus, por tua intercessão, São Bento, coloque em minha vida uma barreira celestial que impeça o avanço de qualquer magia obscura. Que os demônios evocados para me causar destruição sejam afastados pelo nome de Jesus Cristo. Que nenhuma invocação feita em trevas encontre passagem até mim. Que as maldições sejam esvaziadas, as intenções maléficas revertidas e as presenças espirituais negativas dispersas no abismo de onde vieram. Que a cruz sagrada que sempre te acompanhou, São Bento, seja símbolo de libertação sobre minha vida, tornando inútil qualquer obra oculta erguida contra mim. São Bento, fiel servidor de Deus, que enfrentou o mal não com medo, mas com fé inabalável, olha por mim e protege meu corpo, minha mente, meu lar, meu descanso e meus caminhos. Que nenhuma energia maligna consiga permanecer próxima. Que todos os pontos onde a escuridão tentou tocar sejam purificados pela presença divina. Que a luz do Senhor cubra cada detalhe da minha vida, afastando as presenças indesejadas e calando o poder das palavras de destruição. Que o Espírito Santo transforme o ambiente ao meu redor em um espaço de paz e equilíbrio, onde nada das trevas possa sobreviver. Que pela tua intercessão, São Bento, toda ação de bruxaria que foi encomendada contra mim perca o sentido e seja anulada antes de causar qualquer efeito. Que as oferendas feitas em meu nome se tornem pó e sejam esquecidas. Que os rituais realizados em segredo percam a conexão com o mundo espiritual. Que nenhum espírito convocado para me atacar encontre acesso à minha energia. Que o poder de Deus cubra cada parte do meu ser, bloqueando completamente qualquer influência do mal. Que o sangue de Cristo me purifique e me isole de toda ação contrária ao amor divino. São Bento, santo que enfrentou o maligno e fez dele um derrotado, que tua cruz esteja espiritualmente diante de mim neste instante. Que o símbolo de tua vitória se erga como uma muralha de luz em torno da minha vida. Que cada palavra maldita, cada pensamento de destruição, cada objeto consagrado para o mal se quebre e se torne inútil diante do poder de Deus. Que a inveja e o ódio de meu inimigo sejam convertidos em confusão, para que nada do que foi tramado encontre sucesso. Que o Senhor mantenha o mal sob controle, sem permissão de tocar sequer um instante da minha existência. Que toda magia obscura enviada contra mim seja exposta e desfeita. Que a origem de cada feitiço seja alcançada pela luz divina e desarticulada por completo. Que os caminhos por onde as energias malignas tentam se mover sejam selados pelos anjos do Senhor. Que Miguel, guerreiro celestial, e toda a milícia divina estejam em vigilância ao meu redor, impedindo o avanço do mal. Que os ventos carreguem para longe os restos das intenções malignas e que a presença de Deus reine absoluta em tudo o que me cerca. São Bento, intercessor poderoso, peço que mantenha minha fé firme enquanto Deus age em silêncio e sabedoria para desfazer o que foi feito nas sombras. Que eu não tema as armadilhas ocultas, que eu não me perturbe diante dos rumores do mal. Que eu confie plenamente na justiça divina, que é maior do que qualquer bruxaria. Que o Senhor transforme o veneno em bênção, e que o intento do inimigo sirva apenas para fortalecer minha proteção espiritual. Que nenhuma maldição permaneça, que nenhum encanto continue ativo, que nenhuma energia escura encontre espaço onde a presença divina habita. Que as mãos do Senhor purifiquem tudo o que me pertence. Que minha casa seja protegida em cada canto. Que o chão por onde piso seja abençoado. Que o ar que respiro seja limpo de toda influência contrária. Que a água que bebo traga vida e equilíbrio.
Que o fogo que aquece meu lar seja símbolo da presença do Espírito Santo. Que os anjos de Deus estejam em cada porta, em cada janela e em cada direção, bloqueando qualquer tentativa de invasão espiritual. Que o mal se perca antes de alcançar, e que a serenidade reine sobre mim. São Bento, mestre da oração constante e da vigilância interior, ajuda-me a manter a mente em paz. Que eu não me perturbe com as ameaças invisíveis. Que minha fé não se abale diante das investidas do inimigo. Que eu saiba que Deus é maior que qualquer feitiço, e que o nome de Cristo tem poder sobre todas as obras malignas. Que a cruz sagrada seja minha lembrança diária de que nenhum mal pode se sustentar diante da presença divina. Que a certeza da vitória do bem seja minha companhia em todos os momentos. Que, pela tua intercessão, São Bento, o Senhor quebre agora todos os laços espirituais que foram criados para me aprisionar. Que cada nó de bruxaria, cada amarra de feitiço, cada corrente invisível de magia obscura seja destruída pela luz divina. Que o mal se desfaça e se perca sem retorno. Que minha energia seja purificada e restaurada em equilíbrio e tranquilidade. Que meu espírito esteja em harmonia com o Criador e distante de tudo o que é contrário à sua vontade. São Bento, santo da resistência e da fé inquebrantável, continua diante de Deus em intercessão por mim. Que o Senhor coloque seu selo sobre minha vida, impedindo qualquer nova tentativa de feitiço ou bruxaria. Que nenhum inimigo consiga cruzar as barreiras espirituais que Deus ergueu. Que minha alma permaneça intacta, livre e protegida. Que o mal se canse de tentar e se desfaça diante da luz eterna. Que a presença divina me guie a cada passo, tornando impossível qualquer nova investida das trevas. Que todas as energias negativas que já foram lançadas se tornem impotentes. Que todo feitiço enviado contra mim retorne ao nada, esvaziado de poder. Que as palavras proferidas com ódio se desfaçam sem eco. Que a inveja, a raiva e o desejo de destruição de meu inimigo se desintegrem diante da luz do Senhor. Que o Espírito Santo preencha o espaço deixado pelas sombras com paz, sabedoria e equilíbrio. Que a serenidade do céu desça sobre mim e permaneça. São Bento, defensor dos que buscam refúgio na luz, recebe minha prece como sinal de fé. Que tuas orações junto a Deus sejam meu escudo constante. Que nenhuma bruxaria encontre caminho até mim, que nenhuma magia obscura tenha poder para afetar minha vida, e que toda intenção de destruição seja anulada para sempre. Que o poder do Altíssimo me guarde, que a paz de Cristo me sustente e que o Espírito Santo me conduza em segurança por todos os meus dias. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.